E aí galera do canal, tudo bem pessoal? Galera, eu estou aqui fazendo esse vídeo para fazer uma pequena comparação, galera, de dois consoles aí, dois clones do Mega Drive. É esse carinha aqui, galera, ó. É o MD Compact, certo? Ele de fato é bem pequenininho, galera. Tá, olha só o tamanhozinho dele aí, ó. Bem pequeno, tá? E excelente, galera, para se jogar em TVs de tubo, hein? Essa é uma TV de tubo que eu tenho, tá? Antiga, marcazinha Philco, e quebra bem o galho, pessoal, para fazer essa jogatina estilo retrô aí, principalmente com esse consolezinho aqui, ó. Você pode prestar bem atenção, galera, que o som desse clone ele é quase perfeito. Não é perfeito porque não é um console original, mas ele é quase perfeito mesmo, galera. Pena que meu celular não consegue captar a imagem dessas TVzinhas de tubo numa resolução bacana, mas o som a gente consegue distinguir bem legal a diferença, né? E aqui já é o bem conhecido meu aqui, o Mega Drive Feral, né? E aí nós vamos ver também qual a diferença, né, pessoal, de imagem e de som desses dois clones, né? Claro que não se deve comparar a imagem do Feral numa TV moderna e comparar com uma TV de tubo, não é isso? Não dá pra comparar, gente. Mas vamos fazer um teste aí. Olha só esse som aí. Esse que tá passando agora é o do MD Compact. Vou já abaixar aqui o volume dele e vou colocar aqui o do Feral para ver se tem alguma diferença aí. Vou aumentar mais um pouco aqui. Ok. Mega Drive Feral, Mega Drive MD Compact, clonezinho. O chip dele, galera, é aquele chip, é o 6801, né? Enquanto o do Feral é o 6803. E esse chip 6801 ele tem a sonorização mais nítida, um pouco mais suave, em comparação ao 6803. Eu não sei o porquê e nem tecnicamente explicar isso, mas ele é muito mais suave, o som até mais agradável, né, em diversos jogos em relação ao Mega Drive Feral. Vou abaixar aqui o volume dele e vou botar ali o do Mega Drive Feral. Esse é um joguinho bacana, galera, que eu tô tentando zerar ele, hein? Um jogo muito bacana, um RPGzinho muito legal, muito divertido. Já estou jogando há vários meses e nem jogo sempre, só jogo quando dá mesmo. Essa é uma versão traduzida em português. Estou botando diretamente do Everdrive. Mas o som, galera, o que vocês estão achando aí? Há alguma diferença entre eles dois? O que tá rodando agora é o Feral, não é isso?
aquilo que eu disse, galera, em alguns jogos não se nota tanta diferença não. Mas em outros, nós vamos já ver aqui, que é bem nítido até o som. Vou botar aqui Sonic the Hedgehog. A gente vê aí a grande diferença, pessoal, né? Vou dar aqui vamos silenciar aqui. Vou resetar aqui. Vou resetar aqui no MD Compact. E vou procurar aqui Sonic the Hedgehog. E vou desligar aqui. E vou procurar aqui também no ferral Sonic the Hedgehog. E a gente vai ver aí a diferença total. Vamos ver aqui. Vamos procurar aqui. Aí. Esperar carregar. Vamos ver logo aqui, né? Vou dar um start aqui. Vou aumentar logo. Vou botar aqui em 11. Esse aqui é diretamente do MD Compact, pessoal. Deu um bug aí agora. Ai, ai. Beleza? Vamos ver aqui agora no Mega Drive final. Vou baixar aqui para não atrapalhar lá. Agora vamos dar um reset aqui. Já vê a ausência da bateria mesmo, do som da bateria. E bem estourado, né? Aí a diferença desses dois clones, pessoal, do som, né? Apenas do som. Que a imagem, claro que o HD vai ganhar sempre, né? A gente pode ver a diferença em outro jogo também, que é Street of Rage 2, que faz toda a diferença, né? Vou desligar aqui. Vou tirar aqui do MD Compact esse cartucho, bem duro até tirar. Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui. Não consegui não. Não sei se consigo apoiar aqui a câmera. E vou tirar aqui. Aí ó, vou botar essa hackzinha aqui nesse Street of Rage 2. O som é a mesma coisa. E vou procurar aqui no Everdrive também Street of Rage 2. Vamos ver se tem nada aqui.
procurar aqui mesmo. Versão americana. Vamos ver aqui. Vamos lá, pessoal. Vamos ver. Pronto, Street Fighter não. Street of Rage. Stealth, Street Fighter. Não vai ter aqui. Acho que não vai ter aqui não. Vamos ver nessa não. Vamos procurar aqui lá. Tá. Vamos ver. Street of Rage. Cadê? Não tem não, é? Versão japonesa para aquele núcleos. Pronto, aqui. Vamos ver a versão japonesa, né? Já pode ver aqui. Eu vou aumentar aqui do MD Compact. Vou aumentar aqui. A imagem é sempre essa, né? Sempre nessas TVs de tubo é sempre assim, sempre estourada. Esses celular mais novos. Olha como o som desse consolezinho faz toda a diferença desse clonezinho aqui, galera. Vou dar um start aqui. Essa versão de Street Fighter, né, galera? Ok. Vamos baixar aqui o volume. Ok. E vamos colocar então o volume aqui no volume. Essa versãozinha nem na verdade, galera, essa é uma versãozinha hackeada que não foi terminada, né? Deixa eu procurar aqui um Street of Rage. Pronto, vou tirar daqui, pronto. Eu tiro daqui e boto lá, né? Então é melhor. Tem alguém com cartucho. Aqui eu tenho o mesmo cartucho.
Ferral, a gente sente a ausência de tons de alguns instrumentos e outros estão bem mais agudos em relação ao MDzinho compacto. Vou dar um startzinho aqui para ver. A imagem é muito melhor, com certeza. E aí a gente sente a diferença aí. Claro, né? Então é isso aí, galera. Esse é o testezinho do MD Compact versus Ferral, a sonorização desses dois consoles. Galera, pra gente terminar aí bacana, eu quero mostrar um negócio aqui a vocês, tá? Desse cartuchozinho aqui, ó. Eu testei ele no Mega Drive Ferral, vocês até viram aí no vídeo que eu coloquei. Cartucho AliExpress deu treta, né? E eu fiz um teste, galera, aqui no Ferral, no Mega Drive Ferral, e ele não dá nenhuma imagem, nenhum som, né? Mas eu coloquei a conselho aí do meu xará, meu brother aí, o Cleberson. Ele diz: testa em outro Mega Drive, outro console. E aí eu consegui emprestar aqui esse MDzinho Compact do meu amigo que inclusive era meu, eu vendi pra ele, ele me emprestou, galera, pra fazer esse teste. E olha aí o que aconteceu. Olha aí. Mas também só aparece essa imagem, pessoal. Não sai daí. Não sai daí. O mesmo cartuchozinho. Não sai daí. Mas no Mega Drive Ferral ele nenhuma imagem sai, nenhuma imagem sequer ele esboça, né? Nenhuma mesmo. Simplesmente fica assim. O máximo que ele fez uma vez foi um mas mais nada, né? Mas aqui no MD Compact ele ainda esboçou o logo aí, não sei se é da produtora, e nada mais. Então fica aí a dica aí. Valeu, Cleberson. Talvez se eu tivesse um Mega Drive original, não sei se ele iria rodar, não sei. Fiz testes também de região aqui atrás, ó, e nada, né? Tanto faz como tanto fez. E é isso aí, galera. Valeu, galera. Desejo a vocês uma ótima semana da graça, do amor e da misericórdia de Deus também nos corações de vocês. Valeu, pessoal. Boa semana.